Você devia Entrei, voltei pro jogo. Tá, tá. Ô, Guinness, eu tô atrás de você. Eu morri de queda! Ah, não! Renan, você me prendeu com o bicho aqui, você não fez isso! Como assim eu morri de queda, você tá maluco? Sim, mas eu tava levando ele pra você, agora você me ferrou. Chupa, ganhei. Vai, Rafa! Não quero falar nada, mas eu espero que você morra no incêndio, Rafa. Caramba. Everybody see you. Ô, Guinness, quem é você mesmo? Sua irmã. Ah, obrigado. Falta 17 creme, mano. O maior problema de todos não é nem que ele é glande. Glande? Glande? E ele é super fácil. Mas, ó, eu vou falar, Slend Tubbs não dá medo mesmo. Não dá pra nada. Eu tava hypado pra alguma coisa. Ele é mais pra diversão mesmo. Uau, estão morrendo em diversão. Eu sabia que o Guinness ia meter um. Abre a porta. Cadê os creme, mano? Eu tô aqui no topo da montanha, não tem creme nenhum. Não, mas em montanha não tem creme, não. Ah, olha o que eu achei! Na montanha não tem creme! Agora que você me diz isso! Ô, Guinness, pera aí, caceta! Eu tô te perseguindo há meia hora, mano. É, sou eu aqui, ó. Te bag, velho. Na moral, eu vou seguir o caminho. Azar, vamos lá. O caminho das pedras aqui está me levando ao Nirvana. Ele vai dar no mesmo lugar que a gente tava, olha lá. Que caminho você tá seguindo, Renan? Você tá seguindo. Renan, que caminho é esse? Você não tá vendo o caminho no chão aqui, cara? Só tem água, Renan. Tá todo mundo atrás. Tá todo mundo aqui. Vocês estão morando o bicho pra mim, né, seus bichos? Pela estrada fora. Cara, você sabe qual é o pior? Olha pra trás, Renan. Olha pra trás. Eu tô achando que o bicho bugou, velho. Dá, melhor pra nós, vai. Vai lá dar um abraço nele, então, já que você quer. Melhor vírgula. Cadê a porcaria dos creme aqui, velho? Cadê os creme, mano? Eu tenho creme, meu. Pega os creme. Vamos lá, 40 segundos pra achar o resto. Para aí, gente. Separa aí. Sai de trás de mim, mano. Aliás, deixa eu fazer uma pergunta. Por que a gente tá procurando creme mesmo? Porque é de hoje. É importante manter a pele hidratada, né? Isso, Monanjinha. Opa, achei não, mais outra, achei uma pô morta também. Guinness, corre! Por que corre? Ele tá atrás. Não tô vendo ele. Por que você olha, né? Olha, pior que eu tava trollando e na verdade era eu. Eu tava trollando, mas agora ele tá atrás mesmo, tá bom. Ah, que delícia. Ah, vai acabar o tempo. Putz, mas o bicho só encontrou a gente no final do negócio. Olha, eu não queria dizer nada, mas eu nunca mais jogo essa fase. Não tem aquela fase do laboratório lá, que ela é pesadona, velho. Tem. Mas não a que a gente jogou agora, é outra fase do laboratório. O Guinness esqueceu qual é o nome da sala, mano. Não, tá no meu controle, né? Ô Guinness, fala qual é o nome da sala aí, fala. Vou falar sim. Vou dar um bloco no teu canal, isso sim. Vou iniciar. legal, o servidor tá cheio. Obrigado, viu? Gabs. Oi. Esse aqui é o laboratório que você tava falando? Não, mas eu gostei da fase. Eu já achei 5 creminhos aqui. Calma, até. O bicho tá aí, o bicho tá aí. Ou um segundo, um, dois, três. O bicho tá aí. O bicho tá aí. Um velho. Não, tá suave, claro. Aqui tá susto. Tô pegando um monte aqui, ó. Meu Deus, é um robô o negócio. É um robô, velho. É um robô com espadão. Robôzão, é. Nossa, um robô bem burro, por sinal, que eu tô atrás dele e ele não tá fazendo nada. Já vamos acabar. Ai, meu Deus! Nebu não! Caramba, mais, velho! Fala mais, Rafa, fala mano, mais. Falta dois, velho. Chama ele aí, Rafa. Mas falta só dois mesmo. Tá de boa. Rafa, ele quer falar com você, Rafa, chama ele aí, velho. Não. A gente tá tendo uma conversa da moto. Que isso, mano? Ele deu uma tipa aí pra ele. Eu vou tentar pular ele. Que isso, mano? Isso, ele bugou, velho. E aí, bichinho? Eu quase buguei também. Eu tô caindo no void. Vai. Eu quase buguei também, nossa. Eu tô caindo no void. Ai, Guinness, você me prendeu ele aqui. Eu caí no void, gente. Guinness, sai da frente. Você é muito doente, velho. Ok. Ai, sai mais, demônio. Achei um creme. Peraí, eu quero dar de... Todos os cremes foram encontrados. Aê, T-Bag pra comemorar, Eu gostei dessa fase também. Nossa, velho, que susto. Não gostei dessa fase também. Ai, não me faz mais tudo. Nossa senhora, velho. Bagulho escuro do demônio. Beleza, nossa, esse mapa... Caralho, Bamberto, que susto, Bamberto. Tá. Que susto, nossa. Velho, eu sou tão feio assim, mano. Não, é que... Matar alguém é bilha do sítio do pica-pau amarelo, mano. Olha lá. Mano, é muito ruim matar as pessoas, é sério. É muito ruim.
Sim. Ela levanta. Ó, nossa, bicho. Assim, de... Nossa. Vamos falar. Quem? Quem tem que morrer, né? Pera, alguém morreu? Quem? Pera aí. Eu. Não, pra começar. Olha. Quem é que tem que morrer? É, ganhou. Olha como ele ataca. Mano, o bicho, ele joga a mão lá pra trás quando tu clica, e aí um segundo depois ele ataca, velho. De todos os bichos que você podia pegar, você pegou aí. Eu não tinha o que fazer, era o único, eu não escolhi. Vamos tentar outro modo aqui. Oi, fala. Se eu tiver que ser sincero, eu não sei se esse jogo funciona com muita gente, não. Ó, eu vou botar o modo sobrevivência. Qual é o nome da sala, Guinness? Não, cara, eu não vou falar, mano. Opa, eu tenho uma arminha, ó. Delícia. Encheu o saco do Gui. Pô, tira mais aí, ô palhaço. Quer outra? Eu tô vendo um trouxa sozinho parado aqui. Deve ser eu, então, provavelmente. E aí, gato? Filha da... Oxi! O que você tá fazendo aí, velho? Como que você... Ué? Olha eles ali, ó. Olha eles ali, andando ali, ó. Opa! E aí, pô? Que? Alguém morreu. Que? Como? Como? Eu sou bom demais. Vamos cercar ele. Você nem subiu na casa, como que você me pegou, velho? Eu te peguei no ar. Ah, meu Deus. Já... Tá, desculpa aí, o John Wick do caralho. Cara, eu não importo que eu morri, mas eu dei um tiro tão lindo no Rafa, velho. Eu fiquei até... mas tô aqui. Olha lá. Tá, quem é infectado aqui nesse negócio? Nossa senhora. Nossa, mas... Ah, mas quem é o... Quê? Para, ele matou dois, cuidado! Ô, Guinness! Agora tem... Desde quando você começou a usar chip... Ah, eles podem ver onde é que eu tô, são uns lixos. Pior que é mesmo, a gente enxerga exatamente onde tá o cara, velho. Olha aí, mano, você sabe exatamente onde é que eu tô. Sim. não tem graça. Ó, infectados venceram, olha que surpresa. Não, agora quando eu não for infectado, eu vou ganhar, sabe? Toma. Nossa, Renan, você é ruim, hein? Pelo amor de Deus. Você é ruim o cacete, te acertei. Oh, errou, você tava bunando! Você tava bunando, eu te acertei no ar, vai chamar só a irmã de ruim. E é tipo isso. Aqui! Aqui! Easy. Quê? Aê! Easy! Ai! Ah, não é pro Sisvi! Na hora que eu fui recarregar. Mas não é pro Sisvi, velho! Eu matei o cara lá e ele ainda conseguiu dar hit no Renan antes. Não, o Renan foi o primeiro que eu matei. Foi ótimo. E não, e o pior de tudo é que dá pra fazer bunny hop. Nossa, que susto! Tá bem aí? Alex, ai, Rafa! Esse jogo é muito cansado, mano. Nossa, eu que matei o cara e assistiu o próprio cara. Nossa, pera aí. Quem foi que matou? Quem foi que matou? Eu morri. Gabs. Eu te peguei like a ninja, velho. Gabs, eu nunca tomei susto no Slend Tubs, gato. Parabéns pra mim. Primeira vez. Rafa! Oi! Volta aqui! Aonde? Tem alguém escalando a montanha, velho. Tem um... Sou eu, mano. Eu morri de Bear Grylls. Você é o Bear Grylls, velho. Meu Deus, Rafa. Você é folgado, hein? Eu sou. Os caras não conseguem me pegar, não, mano. Foi o primeiro que eu peguei. Eu, irmão. Rei do parkour, velho. E aí, Rafa? Essa cara de calma. Vamos ficar de... Vou ficar de camper aqui, foda-se vocês. Ai, ai, opa. Ah, legal! Eu ainda tentei te salvar, velho. Nossa, tranquilo. E ainda dá pros infectados ver onde estão todos, é isso que eu não acho. Nossa! Atrás, ó! Falei, mano! Engraçado! Pera, mas como é que esses caras subiu aqui, mano? Não interessa, fica olhando. Eu falei! Oh, tá pequeno! Vacante, ajuda! Vacante! Ué, mas peraí, como é? Peraí, eu não tinha matado o Rafa? Você matou o Gabs. É! Mano, quem é o cara que tá em cima da... Toma! Morreu! Ai! Pera, ô Renan, como? Como é que você subiu ali? Como é possível? Como é possível que você subiu aqui? Como é que... Como que você subiu? Easy! Ah, mas não é possível que dá pra subir tão fácil. Ah, sou eu! Agora vai todo mundo ganhar! Ok. Eu vou retirar o que eu disse. Esse modo aqui é divertido, vai. Ô Rafa, você tem que confiar no coração das cartas, mano. Você vai ganhar, velho. Tá, eu confio!
Tô vendo dois trouxas. Vou lá nos dois trouxas. Ele fez isso mais de uma vez, então você vê que não é difícil. Aí, Osvaldo! Aê! Da onde que você surgiu, seu lixo? E aí, povão? Da onde que você surgiu? Para de pular que nem uma gazela, cara, demônio. Cara, Renan, eu tava perseguindo você já faz muito tempo. Você tá pulando, parece uma gazela preta, velho. Easy, bro! Easy! Ô, oh, qual é? Dá um tempinho. Lembrei, os bichos têm um wallhack. Dá um tempinho, meu! Dá um tempo! Meu Deus! Aê! Foi! Matei. Quem foi que matou? Quem foi que matou? Eu tentei ir com a pistola, velho. Pistola é um... Mano, vocês morreram de conchinha, literalmente, velho. Foi a coisa mais linda. Aqui! Ah, não! Eu de novo, Juju. Eu volto aí. Mas era eu? Ah, não, é porque eu morri. Ah, tá, entendi. Eu de Jojo. Atirei em mim, infectado. Tá seguindo de novo? Ah, não, tá todo mundo junto. Deitou que nem... Eu achei que ia ganhar. Sai! Sai! Caiu tudo. Ah, velho, não creio. Não creio. Ah, mas eu sou nosso aqui! Se eu nascer de novo! Vira aqui, vira aqui. Aê, tá. Cada um olhando pra uma direção, vamos, gente. Cada um olhando pro lado, Um atrás do outro, costa com costa. Não, não vale. Nada com costa. Atrás de você. Ah, lá. Nas pedras. Nas pedras. Sai daqui. Não. Aqui a Tânia tem pegado. Mira o respawn. Ali! O bicho voa muito alto. Eu passei tão perto da Vijoja. O bicho voa que nem um pipa, tá velho. Vindo. O Play é 915 e ainda vai morrer. Quer saber que... Não. Sou eu, 915. Peraí, eu vou mudar minha tática. Já não era pra ter feito isso antes? Vai pela água que eu tô te vendo aqui, vai. Peraí, você tem tática? Eu tô só no meme aqui, mano. Olha, não, mas... Né? Então como é que você vai mudar a tática que você não tem? Eu já tô até te vendo aqui, ó. Ah, mas não, você não me viu, você não me viu. Eu sabia! Vem cá, meu papito. Os caras... Ah, não. Os caras tentando atirar de longe. Eu dei um tiro aleatório, velho. Vai, Rafa, vem. É porque a mira... Atrás! Olha aí, quem tinha cantado a pedra que o Guinness ia morrer mesmo? Fui eu, só que o Guinness tá agora, vivo. É agora a hora da vingança. Quem morreu foi o Gabs. Como assim, quem é que morreu? Eu! Foi o Gabs. Vagrante? Não, foi o Gabs, eu tô aqui. Bamberto, é nóis. Aê! Foi mais um. Vocês abusaram da minha cara. Para de rir de abençoar. Morre! Quase desceu. Boa. Eu tava só campando pro outro te pegar ali. Vai. Mexe com o pai aqui, ó. Mexe com o paizão, vai. Mano, eu vou acordar o prédio inteiro, né? Eu também. Igual a música do Luan Santana, velho. Responda o coisa aqui, ó. Uou, bro! Shit! Respawn do Kai's, hein? Respawn do Kai's, que eu vi. Oh, shit! Uma moda? Gente, é muito simples. A mira... Ui! Shinobi da Vila da Flor! Ah, tentei. Nossa! Ó, chegou perto. Chegou muito. Gente, é muito simples. A mira... Aqui! O que é isso? Nossa! Ó o Shinobi, ó o Shinobi. Ele tá no mar! Ah, droga. Ele tá desviando das balas ali, mano. Ele tá atrás das pedras. Eu vi um bicho pulando ali. Ali, ó. Ah, droga. Não vai agressivar, porra. Valeu, falou. Dá água. Ai. Agora você conhece o sofrimento, Renan. É muito engraçado ver os Teletubbies metendo bala. Nossa, ele tá olhando tudo aqui, mano. Konoha Gakure Kaio. Que medalha. Ah, não. É ótima. Só o japa agora. Caju! Animal! A visão de um ninja. Uma dádiva dos ninjas.
Ali em cima, pula. Olha lá, olha lá. Caju, caga o mochila de ouro, mano. Nossa, mentira. Toma. Ah, não, não, não. Quem foi? Foi, foi. Já era, já era. Ele nasceu ali no cais, né? Já era. Ele nasceu no cais. Ele nasceu. Nossa, agora tem dois. Não, maravilha, maravilha. Oi, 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 todo mundo. Aí foi quase. Ah, não, ah, não. Aí, ó, aí, ó, aí, ó. Dois chunobis na Vila da Folha. Catu! Vamos, Catu! Outro. Nossa, o bicho voou pro mar. Narada, é muito bom ver os bichos saindo voando, velho. Tem um na esquerda. Ali! Ali, ali, ali! Cai, cai. Só que tem um. Vai, chunobi! Trolei mil grau, trolei mil grau. Ah, faltou muito pouco. Chamei atenção pra mim mesmo. É isso aí. Faltou muito pouco. Faltou tá morto, muito opa. Pouco, cara. Tá morto, está bem. Ah, faltou muito pouco. Faleceu, faleceu. Que eu peguei dois. Data maior. Vamos. Atrás de você aí, ó. Ah! Nossa, vai, cada um pro lado, cada um pro lado, cada um pro lado, vai. Cada um pro um lado? É, cada um pro um lado, claro. Isso não vai dar ruim. O último a ficar vivo é o ganhador. Nossa, não, eu tô dizendo cada um olha pra um lado, cada um cuida das costas. Tá. Ah, tá. Aí faltou sapiência de vocês, hein? Olha lá, o cara no mar, olha lá, o cara no mar, ali, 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 ali. Ali, ali, onde? É, ali, cai, ó, ali, ele acabou de sair. Tem que atirar no, na direção. Opa, lá, achei. Ô, Renan, é só você pegar pistola. Que? Matei! Que? Mano, vocês estão. Vai, falando... Achineru! Olha lá, olha lá. Olha. Ai, droga! Não fica vermelho, não, só quando você atira. É o Gabs. É o Gabs. Não, não. Mano, é muito. É o Alexandre que tá jogando. Vai tomar no ar, eu tô me sentindo no Metal Gear Solid aqui, tá ligado? Eu tô numa missão de stealth tão ferrada. Olha lá, isso! Ah! Olha o stealth, meu querido! Eu me matei de não, medo, peraí. Não, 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 não creio, creio. Não fica vermelha, não, só quando... O Guinness morreu de queda, não, que delícia. Você não, Guinness, você morreu. Agora ele é infectado também. Ah, mas o Bobeto também é um Guinness. Guinness, Guinness, Guinness. Vamos brincar, ali, vamos ali, brincar. Ali, vamos brincar, Guinness. O outro ali também, o outro ali também. O Guinness, Guinness, Guinness. Você entendeu a estratégia, né, Guinness? Você entendeu a estratégia, né? Entendi. Então, tá não, bom. Entendi porra nenhuma, não. Tô saindo correndo e vou pegar só ele. Só no Metal Gear, não, só no Solid Snake, tá velho. Você tem que entender que o Bobeto tá no meme. Olha ele ali, ó. Olha ali atrás da casa, ó. Vem, Guinness, vem pegar ele. Achei que não! Vem pegar ele aqui. Não, opa! Como eu matei ele? Tem um atrás da casa. Matou sim, né? Cadê? Aqui é o rei do Bunny, filho. E aí, e aí, aí? Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Como assim você me matou morto, seu lixo? Você eu quase sou morreu o cara aqui do cais. Melhor tá? Infectado do mundo, filho. Olha lá, ó. É, a bah, gente tá ferrado, não queria falar nada, não. Ei. Com essa atitude que você vai estar ferrado mesmo. Olha aí, ó, olha aí, ó. Melhor infectado do mundo. Cuca, Gil! Fatiou, passou, mano. Fatiou, passou. Boa, 06. Boa, 06. Boa. Já matou um, já. Põe ali em cima! Ali em cima! Atrás! Ai, caramba, outra árvore me travou, velho. Ah, não. Ah, não. Quickly. Acabou? Shinobidus. Acabou. Não merece. É, atrás, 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 atrás. Ah! Ah, nossa! Não compra minha vibe, seu chato. Nossa, bicho. Ele já fazia 15 anos, velho. Bicho voou muito hard. Você tem que dar pedra também? Sai, sai da minha frente. Olha, ele tá brabo. Ai, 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 ai! Não creio! Não creio! Eu deixei passar! Não creio, mano, não, foi, não foi creio. Foi três em uma porrada? Meu Deus! Caramba, ai, velho! Eu deixei você também, passar, né? Seu lixo. Tá usando cheetos, velho? Ah, mas eu fui no Rafa, não sabia que dava isso daqui em três. Não, é, agora a gente se sabe, se todo, né, mundo tiver juntinho. Caramba, assim... De novo, Rafa, eu vou no Rafa. Vai, vai. Olha, tem jeito de entrar. Ele vai dar isso daqui em geral, de novo, quer ver? Não, ele tá ligado que aqui ele não entra. Aqui ele não entra, não, velho. Não, aqui ele não entra nem ferrando. Não, eu vou no Rafa. Sai da minha frente que eu vou no Rafa, velho. Sai da minha frente, velho. Sai, não. Sai daí. Tá todo mundo mesmo. Olha, ele tá lá. Eu tô vendo ele na janelinha, mano. É, eu também vi ele passando lá, ó. Cuidado. Ele não tem como passar, ele não tem como passar. Ô, pessoal, sai da parede. Vai que ele dá um glitch assim, ele pega essa. Muito bem lembrado, senhor Rafa. Se encosta. Muito obrigado. Muito obrigado. Aqui. Vai tentando, meu parceiro. Vai, tenta de novo, tenta de novo, tenta de novo. Tenta de novo, então, vamos lá. Tenta de novo, tenta de novo. Vamos lá. Vamos lá, vai, querido, estamos te esperando aqui, tá? Tem um doente ali em cima também, tá ligado? Doente não, você me respeita. Você tem que experimentar seu killer. Ah! Fazendo isso. Tenta de novo, mais uma vez, eu não entendi ainda. Caraca, quem tá fazendo isso? Não, sou eu, estou tentando. Não sei. Eu falo russo? Sei de nada. Calma aí, cara, calma aí. Prefire! Que?
Ai, muito bom esse jogo. Ah, eu não entendo vocês. Quer ver quem vai esperar? Valeu, eu sabia! Valeu. Eu sabia que alguém ia fazer isso! Valeu. Eu sabia! Peraí que eu tô voltando. Oi, Pinas. E o Demente, man. O Pinas é um cara que briga com o perigo, né? Ele ri na cara do perigo e mija no perigo. Ele ri na cara do perigo, tá nem aí. Sai da minha frente, senão eu te dou um tiro. Deja vu, deja vu. I've just been in this place before. Ele me fez eu não tirei, droga. O maluco vai fazer a gente ir pra distrair, velho, maluco. Ah não, Guinness. Sai, maluco! Vai lá, Guinness. Vai lá, Guinness, vai na fé. Ô, Gabs, e aí, de boa? Sai! Não! Sai aqui! Sai da frente! Sai! Você não fez isso! Vocês são uns babaca mesmo, viu? Vocês são... A gente tava com o jogo ganho, Gabs. Vocês são os três patetas, velho. É incrível. A gente tava com o jogo ganho, Gabs. Os três... Só com pateta, é sério. Aê, velho, que... Ai, não, legal. Não, vocês são os três patetas, velho. Essa foi a melhor coisa do jogo inteiro. O Tico e o Teco da burrice, não é possível, velho. Ô, gente, vem cá. Vamos de uma vez só, todo mundo. Pera aí. Bora. Aqui. Dois, três, e... Vai! É uma 12! Ah, não! Nossa, parabéns! Parabéns, ele conseguiu deitar todo mundo. Melhor estratégia de todas, velho. Melhor uma grande de... Hashtag Capitão Nascimento Feelings. Fácil! Tá tomando copyright, filho da puta! Agora essa que eu me toquei, ideia. Mano! Joga essa frente, é a ideia! Não, mano. Puta, fui me fudir. Vai, valeu! A próxima eu chamo o Vagrante. Tá com medo aí? Não! Não! Eu não vou. Ah, sou eu! Boca. Sou eu! Ah, não! Olha, André! Não, senhor! Não, senhor! Mano, ô Rafa, era a sua chance. Porque eu tava recarregando. Não, senhor! Era a sua chance. Você acabou de estragar a chance da sua vida. Olha, vocês fizeram eu quebrar minha cadeira. Minha cadeira tá quebrada. Ah, eu vou ficar um pouquinho mais na frente. Vocês fizeram eu quebrar a minha cadeira. Parabéns, velho. Parabéns. Vocês têm noção do que vocês fizeram? Eu acho que a gente fez você quebrar sua cadeira, é isso? Caramba. Foi isso, olha. Atrás! Trouxa! GG! Trouxa! GG! Ah, eu tentei acertar o tiro ali ainda. Eu vou de pistola, não vou de 12. Olha lá, olha lá! Nossa, o Renan é um deus, né, velho? Vamos lá! Ah, que? Caramba! Mano! Você bugou? Não. Ele bugou? Não. Eu me recuso a aceitar. Foi pela parede? Eu me recuso a aceitar, velho. Mano, como é que vocês ficaram encostados na... Eita! Como é que vocês ficaram encostados na parede? Ele mesmo avisou no último jogo ainda. Eu sou troai! Troço! Eu sou troai! Vai, recarrega essa bosta logo! Foi bom. Você bugou. Pera, não tinha ninguém lá dentro, como? Não, pera aí, quem me matou? Não tinha ninguém. Ele não entendeu mesmo. Tá, quem que... Pior que funciona mesmo essa bosta. Ah, morreu um. Mano, qual que é a bola da vida? Calma aí. O lado bom é que não tem como se esconder nas casas mais. Calma aí. Já era a estratégia, velho. Renan, o que você fez? Como é que você me matou? Nada, não fiz nada, não, Rafa. Eu vou deixar você. Cara, foi você, Gabs? Foi. Eu sou agressivo, meu parceiro. Eu sou agressivo. Cara, não faz sentido. Não faz sentido, cara. Qual que é o Rafa, pelo amor de Deus, tu é muito ingênuo. Tu nunca
Puta, tomou uma ceva, cara. Pelo amor de Deus, toma. Qual que é o pulo do gato? Semana que vem você descobre, Rafa. Ah, eu acertei esse. Aê! Voou! Eu acertei. T-bag, t-bag. O Guinness nunca tomou uma ceva. É muito bem. Olé! Você me alcançou. Nossa, o cara foi arremessado. Mano, essa, cara, essa foi arremessado. Essa aê, foi o Guinness. Que é que... Fala, Nani, Rafa. Que foi? Fala, Nani, por favor. Fala. Que foi isso? O ah, mas qual é? Qual é? Por que eu? Ai, ai. Nossa, o cara deu uma estrelinha, velho. Opa! No demônio do gás oculto. Ali. Ah, não! Não, peraí, qual é o meme? Não, agora o meme foi vocês serem burros, velho, porque eu vi daqui de cima tudo. Ele mas também não tem ninguém pra avisar, velho. Não! Tenta acertar aí, denuncia vai. Mesmo. Ah! Errou! Não, mas eles não vão sair pra acertar. Vocês fizeram uma apresentação de Circo do Soleil, tá ligado? Um pulou, montou, depois o outro entrou. Nossa! Ele voando, velho. Mano, o Babi é até o fundo, velho. Ah, mentira que vocês já morreram. Ai, Cacilda. Ai. E aí, Renan, tudo bem? E aí, meu filho? Aqui é CSGO há anos, mano. Ó, não é bom todo mundo ir assim de madrugada. Pera, quê? Matou pela parede. Eu devia ter feito o mesmo efeito sonoro do Pedrinho. Mano, eu adoro essa estratégia, velho, na moral. É a melhor coisa. Que... É de lá. Nossa, chegou, hein? Chegou. É, chegou morto. Parabéns. E aí, filho? Ah, mentira. Eu nasci atrás de alguém que foi. É, eu te matei. Eu, né? Eu falei que não era pra você ficar aí, porra. Ah, viado. Matei double! Aê! Aê, eu matei double! Matei double! Eu matei double! Mãe, acabei de matar double! Ai, eu vou te dar, como que você matou? Gabs, vem, Gabs! Tô indo. O seu irmão. Simulator? O maluco chegou voando, mano! Não, tô vivo. Peraí, que é isso? Sou eu? Muito bem. E aí? Opa. Ô, Rafa, tudo bem, Rafa? Tudo bem. Ô, filho da... No! Fácil. Extrema fácil. Meu, ainda bem que... Oxi! Que susto, mano! Ainda bem que vocês não viram o que eu vi. Sério. Como é que o hitbox desse bicho é tão alto? Não, vocês não têm noção do que aconteceu aqui, velho. Fala que o hitbox desse bicho é zoado. Tá achando graça no jogo? 600. Não fica aí não, não fica tão perto não, porque eu sei. Dele é... 600, é porque, mano, sério, o jeito que você morreu, tá. Rafa. Tá, ó, não. Bizarro. Dá licença. Passa aí, fica à vontade, gente. Sou eu, ué. Não, Gabs. Pera aí, ué. Olha o Rafa. Pera aí, não. Nossa, Rafa, mas você é um gênio da vida. Ela, mano. É legal que o cara dá uma cantada de elefante, tá ligado? Vocês estão rindo por quê? Vocês estão rindo? O cara dá um gemidão de elefante, velho. Engraçado demais, mano. E aí, gente? Por que você agarrou meu chapéu, velho? Eu não entendi isso aí. O bicho agarrou meu chapéu e ficou me levando, cara. Que assassino mala você. Ah, não! Ah, não, eu tô subindo em você, tá? Você tá subindo em mim. Oi. Tá subindo em você? Vou ficar no cantinho. E aí, time? Tudo bom? Sacaneou bonito. É infantaria. Sacaneou bonito. Nossa, como é que eu... Infantaria pronta aqui. Fala, meu querido Rafael. Espero que esteja pronto pra tomar uma bala ou umas balas na cabeça. Nossa, gente!
Peraí, o que ele fez? Eu acho que ele fez. Cheguei de cima! Mano, que engraçado você. Nossa, você é um. Você é um sujo, cara. Eu ainda cheguei a olhar pra cima e tentei atirar nele. Não, eu olhei pra cima e vi o bicho caindo. Cara, o seu corpo pendurado foi a melhor cena que eu vi essa noite. Pera, o Bamberto. Eu tentei morri de queda! Fiquei selvagem assistindo o Teletubbies. Fiquei selvagem assistindo o Teletubbies. Isso aí deveria ser um título palavra... do site. Barigada. É uma que risada amiga, foi não. Essa aqui? O maluco saiu voandinho ali. Puto, é engraçado os malucos sendo voando. O que que tem eu? Qual é o sobrenome? Amanda o quê? Yondes. Amanda Nunes, não. Mas, ai, cara, pô. Eu quero matar o cabo. Dá licença. Então, Rafa, já tem tanto lugar no mapa pra você ficar, você vai ficar exatamente na minha frente? Aham. Quem foi que eu matei? Quem foi que eu matei? Ah, beleza. Tem um cara atrás da gente, embaixo. Tem não. Que isso? Que isso? Que foi? Tudo bem? É, eu tô olhando o cidadão aqui dentro da casa. Errou um tiro, errou mais um. Morre! Não! Nossa! Nossa. Desgrama! Morre você também, vai! Se lascar todo mundo! Nossa senhora! Hoje eu tô puto. Morre você também! Bravo. Eu não vou dedar mais não, porque me matar. Uma merda. Pô, vai se ferrar, velho. Você é Rambo? Tá, eu nossa. Matei, mano. Eu matei aquele ali. Eu matou geral ainda. Aqui. Tem que me acostumar. Ah, gente, olha o outro lado. Eu era isca. Tô sentindo coisa ruim aqui, velho. Eu também. Você tá aqui comigo? Nossa. Vai deixar mesmo? Desculpa, você sabe que eu gosto de você, né? Não. Olha esse lado aí. Olha pra esquerda e olha pra direita aqui. Não, mas não é possível! Não é possível! Se você olhar pra baixo, não, você olhar pra esquerda. Nossa! Caralho! Nossa! O maluco veio nossa, subindo! Nossa! Aê! Boa! Olha aí, que justo, né, mano? Aquele filme é a última saída. It's the final saída! Mano, cara. Olha! Ah, tá. Tá bom. Olha, não fica nessa ponte, não. Viu por quê? Tá bom. Viu por... Morre. Pera aqui! Eu matei o cara e o cara me matou. Ah, não, peraí, fiquei... Te trouxe comigo, velho. Tem um aqui. Tem ninguém não. Peguei nas costas! Boa! Como que esse... Olha, meu chefe tá de prova. Como que essa merda não matou... Olha só, esse jogo... Olha... Eu me senti muito mestre, eu usei a distração que você causou aqui lá. Eu me senti muito mestre. Então faz, manda upa. Nossa senhora, veio dois voando aqui, tem um aqui também. Meu Deus do céu, gente. Ó, tem um voando aqui. Eu acertei, velho. Tá parecendo o Crossfire. Ô, Maiola, ô, Shindeiro. Irani! Aê! Irani! Agora sim, Irani! Irani! Saideira, vamos saideira! Ah, velho! Saideira, eu tenho que mesmo. Saideira! Não, chega de saideira! Eu vou ter que sair da saideira, ó. Eu só tenho uma coisa a dizer sobre tudo isso. Eu acho que o Rafa deveria dormir de conchinha comigo. Eu também acho. Eu shippo. Ah, como que eu morri? Ah, tá beleza, esse jogo.